Tchau, Raga! Bem-vindos a mais um Inteligência Artificial Update. E você precisa ficar aí por dentro de todas as novidades aí que estão acontecendo no mundo da tecnologia. A gente vai falar muito hoje sobre o Google, várias coisas que estão acontecendo aí, algumas boas, algumas não tão boas assim. E a gente vai falar também sobre o Stability AI, Magic, Reddit, OpenAI, Nvidia e muito mais. Por isso, já vai dando seu like aqui nesse vídeo se você gosta desse tipo de conteúdo. Se inscreve no canal, que falta um pouquinho para chegar ali nos 100k, nos 100 mil inscritos. Eu preciso da sua ajuda e ativa o sininho para receber uma notificação toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Bora lá! Então, o Google fez um comunicado aí que pausou a geração de imagens de pessoas com inteligência artificial do Gemini depois de uma reação aí bem negativa do público. Vamos entender o que que aconteceu. Então, tudo começou quando o pessoal começou a notar que o Gemini tinha um pequeno probleminha ali, né? Ele não era muito bom em gerar imagens de pessoas diferentes, com uma diversidade aí, né? Porque as imagens que ele criava era na maior parte de homens brancos, é o que a galera dizia aí, né? E isso gerou, como esperado, muita crítica e debate, né? Então, como teve essa repercussão aí negativa, o Google decidiu tomar uma atitude aí e pausou a geração de imagens de pessoas com o Gemini. Então, eles disseram ali, né, que eles estão trabalhando em uma versão melhorada do modelo, que vai ser lançado em breve, né? E é importante lembrar que o Gemini ainda está em desenvolvimento, então esse tipo de problema, né, é muito comum em modelos de inteligência artificial. Então, o importante é que o Google esteja aí reconhecendo, né, os possíveis erros, os possíveis problemas aí, nas reações negativas aí das pessoas. Eles estão levando em consideração tudo aí que está acontecendo e estão buscando corrigir as possíveis aí falhas do sistema, né? E vamos ficar de olho aí agora como o Google vai melhorar o Gemini. E agora vamos falar do Gemma, né? As coisas não estão muito fáceis aí pro Google, porque teve aí o lançamento do Gemini 1.5 na semana passada, né? Que foi ofuscado aí esse lançamento, foi meio que esquecido aí por causa do Sora da OpenAI, né? Que mostrou aí resultados ainda mais impressionantes do que o Gemini 1.5, né? E agora eles fizeram o lançamento do Gemma, né, que é uma nova família aí de modelos de inteligência artificial de código aberto, e também foi ofuscado aí, apagado pela reação negativa, né, que a gente falou antes aí das pessoas geradas pelo Gemini, né? E alguns especialistas aí questionaram a segurança e ética do modelo, né? Que enquanto os outros aí criticaram a falta de transparência do Google, né? Então, é óbvio, né, que a equipe de relações públicas e marketing do Google tá passando aí por um momento difícil, né, diante de tudo isso. A empresa vai precisar aí lidar com a má repercussão aí dos seus lançamentos e, ao mesmo tempo, manter aí a confiança do público na tecnologia deles, né? O Google ainda é o líder de pesquisa de inteligência artificial, mas precisa se adaptar em um novo cenário onde a concorrência está cada vez mais acirrada, né? E o público está cada vez mais atento aos riscos da tecnologia. E para fechar com chave de ouro aí as notícias de inteligência artificial do Google, a gente vai falar sobre o lançamento completo da ferramenta Help Me Write, que foi desenvolvida pelo Gemini, né? Essa ferramenta aí usa inteligência artificial para ajudar a gente na escrita de redações e textos, né? Então, com um clique ali, você pode gerar um rascunho aí completo e ou revisar um texto que já existe, né? Receber sugestões de gramática, ortografia, estilo e também vocabulário. E a ferramenta é perfeita, né, para quem precisa escrever redação, né, profissionais que precisam melhorar suas habilidades de escrita, ou qualquer pessoa que queira aí melhorar, otimizar o seu tempo e ter um texto aí mais claro e objetivo, né? Então é só colocar ali o tema ou o texto que você quer escrever na ferramenta e clicar em gerar. E a Help Me Write, né, vai usar a inteligência artificial para gerar um rascunho completo ou revisar o seu texto, dando aí sugestões para melhorar a qualidade da escrita. E agora vamos falar sobre a Stability AI, que lançou aí o Stable Diffusion 3, que é aí tem uma nova interação do gerador de imagens da empresa, né, com melhorias na qualidade. Então, as imagens agora geradas pelo Stable Diffusion 3 são ainda mais realistas e detalhadas, com cores mais vibrantes, texturas impressionantes.
Agora você vai poder gerar imagens de praticamente qualquer tema que você conseguir imaginar, né? Desde paisagens e animais, né? Até personagens aí, de cenários futuristas. O Stable Diffusion 3 também agora gera textos com mais precisão ainda e mais qualidade. E esse modelo é suportado por uma nova arquitetura de transformador parecido com o Sora da OpenAI. Então, isso garante que os resultados sejam aí de última geração, né? E o Stable Diffusion 3 está disponível para teste beta, né? Só acessar o site da Stability AI para saber mais e se inscrever para participar. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Agora eu vou falar da Magic, que é uma startup que desenvolve aí coworkers, né? Ou seja, colegas aí de trabalho de codificação de inteligência artificial, que falaram aí que fizeram um grande avanço de inteligência artificial. Então, a Magic falou que o modelo dele agora pode ingerir até 3,5 milhões de palavras, e o que é quase 5 vezes aí mais do que o Gemini 1.5 do Google. Então, isso significa que o modelo da Magic tem acesso a uma quantidade enorme de conhecimento e pode gerar aí código mais sofisticado e preciso. E a Magic também fez aí uma descoberta importante no campo do raciocínio ativo, né? Que é a capacidade da inteligência artificial de raciocinar e tomar decisões de forma autônoma, né? E essa descoberta, que é parecida com o Q da OpenAI, faz com que o modelo da Magic identifique e corrija os erros de código de uma forma mais eficiente. Então, com os coworkers, né, os colegas de trabalho de inteligência artificial, como o da Magic, os programadores vão poder se concentrar nas tarefas mais complexas, mais criativas, enquanto a inteligência artificial cuida das tarefas aí repetitivas e chatinhas, né? E a Magic tá aí só começando a explorar o potencial da inteligência artificial na codificação, e o futuro aí disso aí parece ser promissor, né? A empresa tá trabalhando aí nos novos recursos que vão tornar o modelo deles ainda mais poderoso e mais versátil. E agora vamos falar da parceria do Google e do Reddit, né? Então, o Google desembolsou aí $60 milhões para ter acesso ao conteúdo do Reddit, né? Incluindo posts, comentários e outros tipos de dados aí gerados pelos usuários, né? O Google vai usar esses dados para treinar os modelos de inteligência artificial deles, né? E isso vai melhorar a qualidade dos produtos deles e dos serviços, né, como o Google Search, o Google Assistant e o Google Translate. E o Google vai receber $60 milhões por ano, que vai ser usado para financiar o desenvolvimento de novos recursos e melhorar a experiência dos usuários, né? E o acordo levantou aí algumas preocupações, né, sobre a privacidade dos usuários do Reddit, né, porque os dados deles vão ser usados para treinar modelos de inteligência artificial do Google, e também tem o risco de que esses dados sejam usados para fins aí indevidos, como a criação de perfis de usuários falsos, né, ou a manipulação aí de opinião pública. E é importante que o Google seja transparente aí como vai usar os dados do Reddit, né? Os usuários do Reddit também precisam ter aí o controle como os dados deles vão ser usados, né? E a venda dos dados do Reddit para o Google vai ser aí um marco importante no desenvolvimento da inteligência artificial, e é importante acompanhar aí como esse acordo vai se desenvolver, quais vão ser os impactos na privacidade dos usuários e no futuro da inteligência artificial. E a startup chinesa Moonshot AI arrecadou aí mais de $1 bilhão com uma avaliação aí de $2.5 bilhões de financiadores, incluindo o Alibaba, né? O Moonshot se concentra mais no desenvolvimento ali de LLMs, né? Que lidam aí com textos longos, né? E tem uma alternativa aí do ChatGPT que se chama KimChat. E a Moonshot foi fundada em 2021 por ex-funcionários ali do Google e da Microsoft, né? As LLMs, né, que a Moonshot desenvolve podem ser usadas para uma variedade de tarefas, né, incluindo tradução, resumo e geração de texto. E eles também desenvolveram uma alternativa para o ChatGPT, como eu falei, o KimChat, que é um chatbot LLM que pode ser usado aí para conversas de bate-papo com humanos, né? E o investimento nessa empresa é um sinal aí de crescente interesse em LLMs, né, na China.
A China tem feito investimentos significativos em inteligência artificial, tenho falado bastante disso aqui na série aí de Inteligência Artificial Update. Todos os dias aí tem novidades vindo da China e nos últimos anos ela está aí se tornando um líder global em pesquisa e desenvolvimento de inteligência artificial. O investimento também é um sinal de confiança nessa empresa aí, na Moonshot AI, né? A empresa ainda é jovem, né? Está começando aí, mas já atraiu o apoio aí de alguns dos maiores investidores do mundo, como a gente viu, né? E é provável que a Moonshot AI continue a crescer, a se expandir aí nos próximos anos, né? A empresa tem o potencial de se tornar um líder global aí no desenvolvimento de LLM, né? E essas startups aí estão trabalhando em uma variedade de projetos de inteligência artificial, incluindo reconhecimento facial, reconhecimento de voz e veículos autônomos. Então a China está se tornando aí cada vez mais um líder global de inteligência artificial e essas startups aí estão desempenhando um papel importante nesse crescimento. E a OpenAI lançou aí novas atualizações para GPTs, para criadores e também para usuários, né? Que são: você pode criar perfis personalizados para diferentes tipos de projetos, né? Como ficção científica, por exemplo, para poesia ou para código. Você pode salvar os seus modelos GPT favoritos para acessar eles depois mais rapidamente, mais fácil, mais tarde, né? E você pode compartilhar suas configurações de perfil com outros criadores para facilitar aí a colaboração. E também tem novidades aí nas classificações, né? Você consegue filtrar os resultados das pesquisas por tipo de conteúdo, como código, scripts, artigos ou música. A classificação dos resultados da pesquisa por nível de qualidade agora também tem, né? Então, desde rascunhos brutos até resultados finais polidos. Formulários de feedback. Então, você vai dar para a OpenAI agora feedback detalhado sobre os seus modelos GPT para ajudar a melhorar no seu desempenho e vai sugerir novas funcionalidades que você gostaria de ver nos modelos GPT. Essas atualizações vão dar para os criadores mais controle sobre os projetos, né? E vão fazer com que os usuários encontrem os modelos GPT que melhor atendem às suas necessidades aí de uma maneira mais fácil. E a última notícia que eu tenho aqui para mostrar para vocês é da Nvidia, que superou aí as expectativas, né, com seu relatório de lucros do quarto trimestre, com aumento de 265% ano a ano e uma enorme receita aí de data center, né? Então, subindo mais de 16%, empurrando a capitalização de mercado para além do Google e reivindicando a posição como a terceira maior ação do mundo, a Nvidia está aí entre as três empresas mais importantes aí de tecnologia no mundo, né? Para quem não sabe ainda, a Nvidia é uma empresa de tecnologia inovadora, né? E está em rápido aí crescimento, está redefinindo também aí o futuro da computação, né? Porque os resultados deles são, assim, fantásticos e a forte posição deles no mercado tornam ela uma empresa aí, uma das empresas mais atraentes do mundo, né? Então agora a Nvidia é a terceira empresa de capital aberto do mundo e ultrapassou o Google. Eles controlam aí 80% do mercado de chips de inteligência artificial de alta qualidade. Então a Nvidia aí está posicionada para se manter como líder global aí de tecnologia nos próximos anos. E por hoje é só, minha gente. Eram essas as notícias que eu tinha para passar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá o seu like e compartilha aí com seus amigos. E eu vou ficando por aqui. Eu sou a Paula Bernardes e até o próximo vídeo.